Fala galera do YouTube, beleza? E hoje não tô precisando segurar pro celular porque eu fiz um suporte, não sei se eu já postei. Com 4 pregadores, eu acho que eu já postei, né, no YouTube. E, mano, as modas passam rápido e chegam rápido. Ainda não acabou a moda do Fidget Spinner, Hand Spinner, Spinner. E já começou a moda do Fidget Stick, Hand Stick. Acho que não tem Hand Stick, é só Fidget Stick. Mas, mano, o que é isso? Tem tipo uma parada assim, meio grandinha. E aí embaixo é uma borrachinha nas pontas. Que você dá ele fica em pé, você dá um tapinha e vai pra outra mão ou faz com a mão mesmo. Só que mais difícil. Mano, eu tô super legal. O meu tá quase... O meu eu ainda vou comprar, que eu não sei onde vende. Eu vou comprar pela internet. Todas as minhas coisas, a maioria das pessoas que eu não compro na minha cidade, eu compro no meu... Como é o nome, né? Compro na internet, na gringa, em países, cidades, qualquer cidade que quiser, demora dias, semanas, qualquer coisa mais, eu espero, mano. E é muito, tipo, muito fácil. Tem gente que pega aqueles cabos de colher de predeiro, de botar cinema e e taca na parede. Mano, aí eles tiram, os youtubers tiram, botam um pouquinho de EVA, o couro e colam com cola quente ou cola instantânea. Mano, aquilo ali é a coisa mais legal. Eu não sei qual é melhor, velho. Não sei se é melhor o Hand Spinner, Fidget Spinner ou o Fidget Stick. Quase que eu falava Fidget Spinner, mano. E basicamente, se você gostou dessa nova moda, você deve ter visto aí no YouTube. Se você gostou dessa nova moda, você pesquisar aí e também gostou desse vídeo. Eita, quase me esqueci de dizer, mano. Sim, galera. Ó, vai ter um campeonato que eu vou participar já 28 desse mês aqui, óbvio. De 28 desse mês. Mas só que não vai ser, por exemplo, se você mora em Caruaru, não vai ser em Caruaru. Não é que eu moro aqui, eu tô passando só as férias na casa da minha mãe. Só que vai ser na cidade de onde meu pai mora, duas tias moram, meus primos. Vai ser em Arco Verde. Na verdade, eu moro com meu pai, eu moro em Arco Verde. Eu moro em Arco... Não, peraí. Agora eu tô morando em Arco Verde mesmo. Eu nasci em outra cidade. Aí, esse campeonato vai ser Arco Verde. Agora só vai ser dia 28 desse mês. Só não sei se onde vai ser. Eu vou perguntar meu treinador, professor, tudo faz. Aí depois eu vou dizer pra vocês e se lá compareçam, acho que é totalmente gratuito. Se não for, eu aviso a vocês. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí embaixo, mano. Se inscreve no canal também aí embaixo. E deixa aquele... Depois de se inscrever, se você não é inscrito, você se inscreve. E se você já é inscrito, aperta o sininho das notificações para receber os meus vídeos quando eu postar. E é isso, galera. Tchau.